19:19, desde já agradecendo a diretoria da Internacional, ao querido Rueda, assessor de imprensa, ao presidente Lucas D'Andrea, ao CEO Henrico Ambrogini, por permitir a gente bater um papo com Igor Henrique, volante titular da Internacional, pronto para a partida contra o Red Bull Bragantino. Igor Henrique, é o Edmar Ferreira que está falando, Rádio Mix Pimba nos Esportes. Que prazer, que honra tê-lo aqui no programa, viu, Igor? Seja muito bem-vindo. Boa noite, Edmar. Eu que agradeço a participação. Perfeitamente. Você vai ser uma espécie de Luan do São Paulo na vida do Claudinho quinta-feira, ou Igor? Vai ter uma marcação especial em cima do bom camisa 10 do Red Bull Bragantino? Não, é setorizado, né? Onde ele cair, a gente vai fazer uma marcação forte nele para não deixar ele jogar. Se Deus quiser, a Inter consegue um bom resultado, né, Igor? Porque, olha, o começo não foi muito bom, não, né? Não era esperado isso, né, Igor? Sim, a gente não estava esperando por esse começo tão ruim da gente, né? Mas agora, depois dessa parada, a gente espera se acertar para a gente poder conseguir nossa classificação para o Paulistão. Antes de eu passar aqui a bola para o Marcelo Pilon, nosso comentarista, de onde vem tanto vigor físico, né, Igor? Porque, olha, você está em todas as partes do campo. Eu acho que o Thiago Carpini acertou muito nos volantes, porque você e o David fazem uma cobertura quase que perfeita para a defesa da Internacional. A todo momento o adversário tem dificuldade para criar, com exceção do jogo de São Paulo, que foi anormal, 4-0, mas os outros times tiveram dificuldades para criar, especificamente por conta aí da marcação sua e do David. É uma dupla que já é conhecida, né? Vocês atuaram juntos no Guarani. E de onde vem todo esse preparo físico que você tem, Igor? É do dia a dia, né? O trabalho com o professor Carpini, eu e o David, a gente já se conhece um pouco, a gente já meio que corta o caminho ali, né? Mas é a dedicação do dia a dia, o trabalho forte, para a gente poder fazer nosso melhor dentro de campo e poder ajudar a Inter de Limeira. Perfeito. Igor Henrique, à sua disposição, Marcelo Pilon. Boa noite, Igor. Prazer enorme estar falando contigo. Falar do Igor é fácil, Edmar. Nas colunas que eu faço pós-jogos, eu sempre falo muito da qualidade e da regularidade, não só do David, quanto dele. Eu até coloquei na coluna que, para mim, o Igor Henrique foi o melhor da partida contra o Novo Horizontino, né? Tirando, é claro, o gol do Roger, o Igor jogou muito, deu muita qualidade para o meio de campo da Internacional. Igor, eu queria te perguntar sobre essa parada da pandemia, né? Primeiro, fazer duas perguntas em uma, né? Primeiro, para você, que é um jogador de bom boa bloqueio, né, de marcação, você é um jogador que tem que estar sempre em boa forma física, né? E a Internacional só ficou em treinamentos, né, nesse parado de pandemia, então vocês acabaram perdendo jogos amistosos, então acabou perdendo alguns ritmos de jogo. Queria saber como está o seu porte físico, né, em relação a isso. E segundo, queria te perguntar o que o Carpini trabalhou com vocês para essa questão dos 4 jogos, somente 3 pontos. O que vocês conseguiram nessa parada, o que foi importante para o elenco se unir ainda mais para essa partida, para o retorno do Paulista e essa partida importante com o Red Bull? Boa noite, Marcelo. Eu falei que foi ruim essa parada assim, porque a gente estava no ritmo de jogo, né? 4 jogos em 15, 20 dias aí, mas teve essa parada e foi bom, foi um bom por outro lado para a gente se conhecer melhor também. Trabalhando forte todos os dias com o professor Carpini para a gente ajustar algumas coisas, acertar que a gente errou nos jogos, para a gente não poder errar mais. Esse começo ruim que a gente fez não foi o que a gente esperava. E agora a gente está com outra mentalidade, assim, treinamento forte, compacto, para a gente poder acertar mais e errar o menos possível, para a gente poder conseguir as vitórias e consequência a classificação. Igor, o elenco da Inter ficou desanimado quando tomou o gol no fim do Mirassol, porque eu vi um abatimento muito grande de vocês logo após o gol nos acréscimos, né? Porque um pouco antes o Mirassol teve um gol que foi anulado pelo VAR, o jogador estava impedido, e aí quando a Inter estava segura, conquistando esse ponto precioso em Mirassol, vem o gol da vitória do time da casa. A viagem de volta foi longa, né, Igor? Sim, nós sentimos bastante nessa derrota, que a gente conversa, ele não pode tomar gol no início nem no fim.
foi o que aconteceu com o São Paulo, a gente tomou um gol, no início ali, acabou tendo uma expulsão a menos e ficou mais difícil. E contra o Mirassol, esse gol no finalzinho que a gente estava caminhando para o empate, foi um baque muito grande para nós, a gente veio muito triste, muito, muito se cobrando bastante, né, que a gente não poderia tomar esse gol e entrou menos com o empate de lá. Ô Igor, e a bruxa tá solta, né, rapaz? Você vê aí a contusão do Ferrugem, né, que precisou ser desligado, a contusão do Charles, mas se Deus quiser ele volta rápido, né, o próprio Léo Silva, que vinha tendo um bom comportamento ali do lado do Talisson, Elácio Córdoba, então muitos jogadores machucados, né, isso também destabiliza um pouquinho o elenco, né, porque vocês ficam tristes, né, de ver os companheiros fora de ação, né, Igor? Sim, eu fiquei muito triste pelo Ferrugem, né, quando eu cheguei eles fizeram um jogo treino, ele machucou, aí agora que estava para voltar, machucou de novo. Infelizmente tem essas lesões, acontece, né, e a gente tem um elenco mais enxuto, aí quando a gente perde um, dois, já, a gente já sente bastante. Mas é que nem o Carpini fala, a gente não tem que lamentar muito pela despesa. Aquele que entrar vai dar o seu melhor, vai nos ajudar. Ô Igor, você comentou alguma coisa com Rondinelli? Fala, Rondinelli, não vem buscar bola aqui no círculo central, deixa que eu com o David, a gente faz a proteção, fica lá perto da entrada da área, sirva as bolas pro Roger, pro Batatinha, quem quer que seja, porque a Inter não perde criatividade com Rondinelli jogando muito atrás, bem perto de você, Igor. A gente ganha, mas a gente perde na frente, né? Porque se ele vem muito atrás para criar, ele não vai ter força de chegar. Então, essa parada, esse treinamento que a gente teve foi bom para ajustar isso, né? Agora ele está trabalhando mais à frente e para fazer justamente isso, para poder chegar a bola para o Roger, para o Batata, para os homens lá da frente. Igor, queria te perguntar sobre o Red Bull, né? Muito provavelmente você, Carpini, todos os jogadores viram os dois jogos do Red Bull no sábado contra o São Bento, ontem contra o São Paulo, dois times diferentes, né, e tem a expectativa de que talvez o jogo de amanhã o Red Bull venha com o seu time que jogou contra o São Bento. São dois times totalmente diferentes. Me chamou muita atenção, Igor, a velocidade dos dois times. Os dois times têm uma relação de defesa, ataque muito rápida. Como você viu esses dois times e a expectativa de amanhã? Depois de amanhã, né? Depois de amanhã, né? De quinta-feira, você acredita que às vezes tem que fechar a casinha contra um time grande, um time forte, um time que tem essa velocidade, Igor? Sim, a gente tem que posicionar, marcar. Quando não der a pressão, a gente não conseguir roubar a bola, a gente abaixa ali no meio campo e compacta a marcação. A gente tem que ter muito cuidado, porque independente de quem vem de lá, é uma equipe muito forte, né? Uma equipe muito boa. Então a gente trabalhou a equipe contra o São Bento, a equipe contra o São Paulo. A gente não sabe qual que vai vir, né? Mas o que vem de lá, a gente está preparado para a gente fazer o nosso melhor aqui e a gente conseguir essa vitória quinta-feira. É claro, né, Igor, que a gente não sabe a escalação, porque os treinos são fechados, por conta da pandemia, a gente não consegue acompanhar. Mas você pode adiantar se teremos surpresas? Não precisa falar quem é que vai jogar, se quiser falar, a gente fica contente também, viu, Igor? Mas, porventura, teremos surpresas contra o Red Bull Bragantino? Eu acho que nem tantas, muita surpresa não, mas umas coisas diferentes vai ter sim. E vamos aguardar quinta-feira que a gente possa fazer nosso melhor jogo, né? Pra gente conseguir nossa vitória aí nessa retomada aí. Como é que tá o irmão do Léo Gamalho, nosso querido Renan Fonseca? Tá bem? Tá recuperado? Tá recuperado. Graças a Deus ele ficou bom, né? Tá treinando com a gente já. Agora a gente espera os outros se recuperarem o mais rápido possível também para poder nos ajudar. Viu, qual é o seu posicionamento quando você assiste, por exemplo, o Campeonato Paulista, Igor? Eu sei que você acompanha e os outros jogadores também. Só o Ronaldinho Gaúcho, que deu uma declaração que nunca assistiu futebol. Não dá para entender quem vive de futebol não assistir futebol. Mas enfim, num jogo de hoje, por exemplo, Igor, você torce para o Santo André contra o São Bento, porque o Santo André tiraria ponto do São Bento, que pode cair, ou você torce para o São Bento porque você
tenha certeza que a Inter vai se classificar no grupo. Como é que fica o jogador nesse momento, Igor? É até complicado, a gente, dificilmente eu assisto futebol também aqui em casa, só quando minha filha deixa, né? Mas a gente torce por um empate aí, que o Santo André tá, acho que tá com 5 pontos, 6 pontos, e fica meio complicado o São Bento não conseguir a vitória para poder cair, né, rebaixamento, mas a gente torce por um empate, mas a gente precisa mais fazer o nosso, né, não ligar muito para ele. Então a gente fazendo o nosso... nosso trabalho, nosso resultado, a gente vai ficar mais contente. Igor, queria te perguntar sobre Série D. Primeiramente, dar parabéns, né, pelo trabalho que você fez no Mirassol. Sou muito amigo do Felipe, né? Felipe Goleiro, está hoje no Madureira, conheci ele lá no Nacional. Queria te perguntar sobre a estrutura do Mirassol para a Internacional de Limeira. A gente sabe, né, o Mirassol tem um excelente CT, você voltou lá no último jogo, né, e queria que você falasse da diferença que você sentiu do Mirassol. Você que é um jogador que tem bastante rodagem, né, você jogou muito bem no Tombense. Queria que você, o que você achou da estrutura de Limeira e se tem a possibilidade, Igor, de você permanecer na Inter na Série D. Eu conversei até com o João, né, quando eu cheguei aqui, ele falou que a Inter de Limeira está fazendo um projeto, tá construindo um CT, né, e é muito legal isso. No Mirassol eu peguei lá quando estava sem estrutura, que a gente era que nem a Inter de Limeira antigamente. A gente treinava no estádio e jogava no mesmo estádio, né. Agora nessa volta para o Mirassol está uma estrutura muito boa de clubes de Série A que não tem a estrutura que o Mirassol tem. Então, a Inter pode acontecer o mesmo também, que nem o João falou, para longo prazo vai construir um CT, e essa melhora é muito, muito importante pro clube, né? E espero que futuramente vamos ver se a gente vai estar na Inter aqui, o que é, só não sei, tenho que falar com o meu empresário, ainda não chegaram para mim para poder renovar as coisas. Mas o meu pensamento é só em poder ajudar no Paulistão, fazer um campeonato bom, para a gente poder conseguir os 12 pontos para não cair e a gente pensar na classificação. Mas eu estou aberto a negociações. Perfeito, Igor. Uma coisa que me chama a atenção e que eu tenho certeza que o Thiago Carpini, inteligente do jeito que ele é, eu acho que ele deve ter treinado muito essa semana, é a bola aérea do Bragantino. Porque os zagueiros do Bragantino, eles sobem muito de cabeça. Você tem a dupla titular, o Léo Ortiz, que fez muitos gols no Campeonato Brasileiro, né? Participação de gols também. E você tem o Fabrício Bruno. Fabrício Bruno. Dupla titular, Fabrício Bruno e Léo Ortiz. Aí você tem a dupla reserva, o Natan, que veio do Flamengo. E o Liger. E o Liger. O Liger não é um bom cabeceador, mas ele é bom no desarme. Teve esse cuidado especial nos treinamentos? Essa bola de escanteio, bola parada do Bragantino, Igor? Sim, teve. Ontem e hoje a gente treinou bastante bola parada, né? Visando isso, os zagueiros deles, tem uns ataques que são bons também por cima. Então, eu acredito que nesse campeonato a gente não tomou gol de bola parada. Escanteio, assim. E não é dessa vez que a gente vai tomar quinta-feira, a gente vai tomar cuidado redobrado, né, pra gente não tomar gols de bola parada e a gente poder fazer nos bola parada. Você prefere que o Bragantino venha com Hurtado e Elinho na frente ou com Arthur e Ítalo, hein? De qualquer um que vier, é pedreira, né? Qualquer dupla que vier, né, Igor? Sim, uma equipe muito qualificada, a gente não tem sua preferência, não. A gente quer fazer um jogo muito bom, a gente quer estar num dia inspirado, né? Quinta-feira a gente quer fazer nosso melhor jogo e espero que eles não estejam num dia tão bom para a gente poder conseguir nossa vitória. E quando vai ter um golzinho do Igor Henrique? Um elemento surpresa entrando na área e marcando? Ele foi para o ataque contra o Mirassol. Ele é bom foi, chegar, né, na área ali, viu? Pode chegar. Eu estou me cobrando isso bastante. Minha avó também me liga, ó, já está na hora de fazer um gol, já faz mais de um ano. Como é que é o nome da vovó? Como é que é o nome da vovó? Sofia. Nossa, se você fizer um gol na quinta-feira, eu vou falar que o gol vai ser para dona Sofia. Vai ser um pimba para dona Sofia. Sim, ela me liga direto, me cobra na hora de fazer um gol, chuta, finaliza. Mas vamos ver se quinta-feira sai esse primeiro gol pela Inter.
Então tá bom. Maravilha. Igor, mais alguma colocação, Marcelo? Só agradecer pro Igor e torcer, viu, Igor? Assim, eu acho que, claro, esse um mês aí parado, né? A torcida tem muita. Tem muita expectativa de que a Inter saia desses três pontos, né? A gente sabe do peso do Red Bull, mas falando realmente, eu gosto muito do seu estilo de jogo, Igor. Acho que você e o David são os dois jogadores melhores que estão jogando aí na Inter, e torcer para que chegue, né, a bola para eles, que seja até o próprio Igor, né, que faça o gol. Tá faltando muito chute ao gol, né, para Inter e fazer. E em cima, né, do que você falou, Marcelo, brilhante seu comentário, o que a gente percebe, viu, Igor, é que, obviamente, quando os resultados não vêm, existem críticas. Os torcedores perdem a paciência e vão nas redes sociais e descem a lenha, criticam, apontam. E a gente vê que você e o David, vocês são poupados. O Charles é um poupado. O Rafael Pim. O Pim é poupado. O Matheus Alexandre, que entrou na lateral direita, poupado de críticas, né? Os outros jogadores não tem como escaparem do alvo do torcedor. Mas eu sinto que você e o David, em especial ali os dois volantes, vocês estão fazendo um grande trabalho, Igor. Você está de parabéns pelo que você tem jogado na Inter, viu? Obrigado. A gente se dedica ao máximo no dia a dia, né? Pra gente sempre fazer nosso melhor dentro de campo. E eu fico agradecido pelos elogios da torcida. A gente espera poder dar mais, né? Quinta-feira dar alegria para eles. Mas não pode esperar que a gente vai dar nosso melhor pra gente conseguir os três pontos na quinta-feira. Viu? E quem que você deu uma caneta do São Paulo que eu quase caí lá da cabine de imprensa narrando o jogo? Lá na lateral esquerda da Inter, atacando o lado direito da cabine. Quem que foi, hein, Igor? Foi contra o Novo Horizontino, eu acho, no atacante. Ah, no Cléo Silva. No Cléo Silva. Não foi no São Paulo. E ele jogou bem no jogo contra o São Paulo, é que o resultado assusta, mas ele jogou muito bem. Não, o São Paulo jogou bem. Ô Igor, só pra gente fechar, por que você tem sido substituído quase sempre no segundo tempo? Eu tô até me cobrando isso, porque tem que jogar um jogo todo. Eu vim pra quando eu cheguei na Inter, eu senti uma contusão aqui na panturrilha. Eu fiquei uns dias parado e voltei na semana alguns dias do primeiro jogo. Então, sem ritmo de jogo, né? E há pouco tempo parado, então eu não tava conseguindo jogar todo o jogo. E agora eu tô me cobrando isso, eu trabalhei bastante para poder jogar um jogo todo e terminar um jogo todo, assim, para poder me sentir melhor e conseguir a vitória. Muito bem, aí o neto da dona Sofia participando com a gente. Igor, um grande abraço, muito obrigado por sua presença, por sua participação aqui no Pimba nos Esportes. Parabéns pelo seu trabalho, por suas atuações na Internacional. Tenho certeza que você vai ser um dos melhores em campo contra o Red Bull Bragantino. Você vai ter trabalho. É jogo assim que o volante aparece. Exato. É jogo assim, é jogo gostoso. Quando você sabe que o outro time é melhor, e a gente não pode dizer que a Inter é melhor que o Bragantino é time de Série A do Campeonato Brasileiro, tem uma grande estrutura. Então o Bragantino é melhor que a Inter, mas é nesse jogo que o volante aparece. É essa hora, e aquela história, né? O torcedor da Inter tá bem na expectativa. A mínima possível é não tomar nenhum gol. Se não tomar nenhum gol, o Igor já tá bom. Já tá bom. O elenco tá bom. Agora, a surpresa no ano passado, né? A Inter ganhou em Bragança. E jogando em casa, é claro, a expectativa de todos é que a Inter faça também um bom resultado aqui no Limeirão. Mais uma vitória, né? Se Deus quiser. Igor, um grande abraço. Seja muito feliz aí na sequência da Inter. Que saia o Pimba tão aguardado por você e por dona Sofia. Deus te abençoe no jogo de quinta, meu irmão. Amém, obrigado, eu que agradeço, Marcelo e Edmar, muito obrigado pelo convite, Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Valeu, muito obrigado, gente boa. Falar do Igor é muito fácil, tá, Edmar? Falar dele e do David é muito fácil, porque são dois jogadores que... Tá, o meio de campo da Inter mudou muito. Tem muito torcedor feliz por causa desse jogo. Eu vi muita gente escrevendo que o novo esquema tático da Inter vai ser em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, né? Eu acho que eu sei qual é. Eu acho que eu sei qual é a primeira principal mudança.
É o Renan Fonseca no lugar do Léo Seu. É, o Léo tá machucado. E o Peron, eu não duvido que apareça, não, hein? Peron, acho que pode ser uma boa opção, Edmar. Eu acho que ser aqui. Sabe quem eu acho que ele vai escalar? Eu acho que o Mardley vai jogar esse jogo. Então, eu ia perguntar, acabei não perguntando aqui, mas eu já tô sabendo que o Mardley está treinando. Eu penso muito, Edmar, naquilo que o Henrico comentou com a gente aqui, acho que foi fora do ar ou foi até no ar. Ele entende que o Marder é um jogador de qualidade que poderia ser titular da Inter. Também acho. Eu acho que pode ser essa surpresa no lugar do Thiaguinho, eventualmente. Quem sabe, né? Pode então ser. Tá bom, 19h40, obrigado mais uma vez, viu? Rueda, assessor de imprensa, que tá fazendo um boletim legal, Rogério. Legal, bacana. Gostei. O que você tá fazendo, boletim bacana. Nossa ideia deu certo, porque o boletim é muito legal, tem todas as informações, continue assim. Parabenizei hoje ele no WhatsApp. Falei, parabéns, Rueda. Já mandei a perguntinha. Trabalho. Amanhã tem coletiva lá. Já mandei minha perguntinha lá pro Muito Carpinho. Bem. Hoje eu fui lá com o doutor Marcelo Beraldo. Um abraço. Ele